É a Pri? Foi a Mel Ribeiro. Será que eu tô arrumando Mel um problema? Não, a acho Pri que Proença Ribeiro... mandou também. Não, então vamos falar só da Pri. Não, eu acho que a Mel é a namorada do Tom, mas eu não tenho certeza, não. Mas eu imagino que seja também. Vamos lá, que é Brasil! O Brolinho com o Necali, o Marne com a Ibuki. Sou mais Brasil, hein? O brasileiro tá aqui à esquerda, o Necali é esse personagem com as longas madeixas e vem pra cima o Necali, ganhando ali a barra de V-Trigger, né? Cada vez que ele dá esse soco no chão, ele vai aumentando a sua barra de V-Trigger. E o brasileiro já pressiona a Ibuki no canto e segura ela pelo cabelo e joga ela no chão. Vem o brasileiro, hein? Vem o brasileiro até agora, praticamente nenhum dano contra o Necali do brasileiro, que parte pra cima, agressivando. Bom momento, daqui a pouquinho a barra de V-Trigger enche, hein? Momento também positivo aqui pro Marne com a Ibuki. 6 hits em sequência, 7 agora. O brasileiro vive uma situação delicada, mas pode acionar a barra de V-Trigger agora. É o que ele faz! Vamos embora, Brolinho! Vamos embora, Brolinho! Um round a 0 pro brasileiro. E ó, Critical Art aí, hein? Exatamente, ele fez um round impecável nesse sentido, utilizou o V-Trigger no momento certo, apesar de ter sofrido quase todo o combo ali com o V-Trigger do Marne, ele conseguiu guardar a barra pra esse round e isso pode ser bastante importante pra causar esse dano inicial e colocar a Ibuki numa situação complicada. E aí você vê que a barra de V-Trigger tá quase cheia, vai se encher agora, né? Mais um pouquinho, o brasileiro enche a barra de V-Trigger e pode acionar um Necali muito mais contundente do que é um Necali sem a barra de V-Trigger. Vamos ver se ele aciona agora, porque tá tomando um prejuízo nesse segundo round, o brasileiro. Vamos ver o brasileiro. Vambora, Brolinho. Isso, Brolinho, acionando a barra de V-Trigger. Partindo pra cima, é um bom momento. Agarra, arremessa, vai pra sequência de golpes. Tem também a barra de X pra usar ali com alguns golpes do Brolinho. Momento é difícil porque ele tá com pouquíssima energia, se defende bem o Brolinho. Vamos lá, Brolinho. KO para Marne e a Ibuki, um round pra cada lado. Tava numa situação difícil, mas é bastante natural, não é um problema necessariamente. Apesar de ter tomado ali alguns golpes, alguns mix-ups no início do round, isso fez com que a situação ficasse complicada. Mas, novamente, olha como o Brolinho tem uma barra de CA cheia e o Marne tá com a barra praticamente vazia. Isso faz muita diferença na hora de causar dano. Essa forma como ele tá gerenciando a barra tá sendo excelente. Brolinho tem reais chances de levar esse último round. Vambora, Brolinho. Pra sair 1-0 na frente, pra largar na frente. Bons golpes em sequência usando a barra de X. E agora de novo, Brolinho bem perto da vitória nesse round. Defendeu-se bem da sequência de golpes ali, a Ibuki do Marne. Momento perigoso pro brasileiro, porque acertou 9 golpes em sequência. A Ibuki, vambora Brolinho. Pra fazer um game a 0. Um game a 0 de forma bastante razoável, bastante tranquilo. Até olha que o Marne, ele não sabe o que fazer. Realmente, o Marne tá numa situação complicada. Tá enfrentando um jogador que é muito bom de Necali, mas que também é muito bom de Ibuki. Isso gera um problema pra ele, que tá tentando ali construir uma vantagem e não consegue, justamente porque o Brolinho tá lendo ele como se fosse um livro, Luiz. Vambora, e agora o brasileiro só precisa de mais 2 rounds pra vencer esse combate. Acertou 3 hits o brasileiro, botou ali a Ibuki no corner. Vamos embora, Brolinho. Bons golpes. Isso, não tá deixando a Ibuki respirar. Boa sequência de 3 hits do Brolinho. Acionando a barra de X. Vem pra golpes mais duros. A Ibuki tá pressionado, mas consegue sair ali com 6 hits em sequência. Outra sequência agora de 5 hits, de 7 hits a sequência, de 8 hits a sequência do Marne. Vambora, acionando a barra de V-Trigger pra ficar bem perto da vitória nesse primeiro round. Bate nele, Brolinho! Vambora, Brolinho! Momento complicado. Um golpe pode definir o Brolinho. Vambora, Brolinho. Momento é ruim. Um golpe vai definir o Brolinho. Bem, o brasileiro. Toma na cara, Ibuki. Chora, Marne. Pela segunda vez utilizando ali o V-Trigger pra congelar a tela no momento certo e poder punir o golpe aéreo que o Marne tava tentando encaixar. Novamente ali a diferença que faz você gerenciar bem as suas barras de X. Brolinho tá jogando uma partida realmente muito boa, apesar do Marne estar tentando levar esse round também. E o brasileiro já aplicou ótimos danos ao vietnamita. O brasileiro também tá próximo da vitória. Vamos embora, Brolinho. Momento é ruim, porque o Marne tá com a Ibuki aí batalhando pra sobreviver. Agora se recuperou, acionou a barra de V-Trigger e vamos embora, e agora, vitória do brasileiro, Brolinho, tchau, Marne, vai-se embora, Marne.
Chora, Marn! Que aqui é Brasil! Grande vitória do Brolinho, o Marn está eliminado! Tá aí, Brolinho, o Thomas Proença, o brasileiro, passando de fase, avançando com mais uma vitória. Tchau, vai-se embora, vai pra tua casa, Marn.